E aí galera que assiste o meu canal, tudo com vocês? Estamos aqui indo embora pra cá. Não dá pra malhar não, cara. Tem muita gente passando de lá pra cá, ainda fazendo nada porra nenhuma. Atrapalhando a porra dos vídeos. Não dá pra gravar um vídeo legal na academia da Smart. Tem muita gente fazendo porra nenhuma ainda e ainda atrapalhando as coisas. Vou embora, depois eu gravo um vídeo legal, tá? Valeu, galera. Tamo junto.